Olá, tudo bem? Sou Angela de Jesus, do Ateliê Angela Arte. Hoje eu vim com uma aula bem especial para você. Vou te ensinar a fazer três tamanhos de moldes de shorts infantis, né? Então, eu vou te ensinar a fazer o 2 anos, o 4 e o 6 anos, né? Então, para a gente começar a fazer, nós iremos usar a nossa régua, né? E vamos fazer aqui ó, o nosso primeiro quadrado aqui, ó. Nós iremos fazer um quadrado de 24 de altura por 20 de largura. Então, vamos fechar aqui o nosso quadrado. Então, se você não me conhece, tem várias aulas aqui para você que é iniciante, né? Então, assim, nós temos o nosso quadrado de 24 de altura por 20 de largura. 24, né? De altura por 20 de largura. Então, aqui, a gente começar aqui a nossa modelagem, nós temos essa medida desse quadrado, lembrando que esse molde é para 2 anos, tá? Dois anos, nós estamos aqui fazendo a parte do molde da frente. Então, como eu te falei, esse canal aqui é para iniciante e para pessoas que já têm noção de costura, que desejam fazer suas peças para confecção própria, né? Para sua autoestima, ou para montar o seu próprio negócio. Então, tá. Temos aqui para 2 anos. Vamos fazer a parte da frente e vamos começar aqui já a detalhar o nosso molde aqui da parte da frente. Que vai ser aqui, ó. Da ponta aqui pra cima, eu vou subir aqui 5 centímetros. Então, eu venho aqui, marco meus 5 centímetros. De baixo pra cima, 5 centímetros. E aqui em cima, essa parte aqui em cima, de dentro para fora, eu vou marcar 2,5. Então, de baixo para cima, no canto, eu marco 5 centímetros, faço um pontinho aqui. E de dentro para fora, eu vou marcar aqui 2,5. Dois e meio. E tá assim. O que que eu vou fazer agora? Eu vou ligar os dois pontos. O meu ponto aqui de cima e meu ponto aqui. Meu ponto de baixo com o meu ponto de cima. Então, aqui também não tem segredo. É só você fazer essa ligação aqui, ó. E ficou assim. A nossa modelagem na parte da frente. Ficou assim, ó. Para 2 anos, a parte da frente. De baixo para cima, eu subi 5 centímetros. De fora para dentro, eu marquei 2,5. Liguei o meu ponto 2,5 com o meu ponto 5, de 5 centímetros. Fiz o meu pontilhado e ficou assim, ó. Essa é a modelagem da parte da frente do nosso short aqui infantil. Agora vamos fazer a parte das costas, né? Pra gente fazer a parte das costas, nós iremos fazer de altura 24,5 e de largura 26. Então, é 24,5 por 26. Então, temos aqui o nosso quadrado de 24,5 de altura por 26 de largura. Aqui, a numeração aqui vai ser diferente, né? Aqui nós vamos fazer o ligamento de cima para baixo. Lembrando que a parte de baixo aqui, ó, de baixo para cima, eu vou continuar com meus 5 centímetros. Então, eu faço aqui uma bolinha nos meus 5 centímetros, né? Que eu já marquei aqui, sei que aqui é uns 5 centímetros. E lá em cima, de fora para dentro, é 5,5. Então, de cima para baixo, 5 centímetros, fiz o pontinho. De fora para dentro, na minha parte das costas, é 5,5. O que que eu vou fazer agora? Também eu vou ligar meus pontos, né? Aqui também não tem segredo, é só você ligar. Você não precisa de nenhuma régua especial.
para fazer esse molde. Você tá vendo aqui, ó, que eu tô te mostrando de uma forma bem fácil, que você vai fazer sim, e vai ficar perfeita essa peça. Então, assim, temos aqui a modelagem da frente, né, do nosso short feminino, não importa, né, feminino ou masculino, você que vai decidir. Parte da frente, 20 de largura por 24 de altura, e a parte aqui das costas, que é 24,5 de altura por 26 de largura, de cima para baixo. Nós subimos 5 centímetros, fizemos um pontinho, de fora para dentro, 5,5, e pegamos o ponto de cima e ligamos até o ponto de baixo. Então, essa é a nossa parte aqui do nosso molde, acabado aqui do nosso short para 2 anos. Então, agora nós estamos fazendo o nosso segundo molde, que é para a idade de 4 anos. Iremos fazer aqui um quadrado de 26 de altura por 21 de largura. Então, 26 de altura por 21 de largura. Nosso molde é de 4 anos, nós iremos fazer a nossa parte da frente. É, se você está gostando até aqui, não esquece de curtir, compartilhar, se inscrever no canal, ativar as notificações, clicar em todas para você receber todas as novidades que eu tenho para você. E não deixe de verificar as aulas que estão em playlists, que são pastas separadas, né? Direcionadas assim. Se você tem o objetivo de fazer essas peças para casa, já tem uma pasta para isso, peças para cozinha ou peças para banheiro. Sempre vai ter, você vai se encontrar nessas pastas, né? Então, aqui, de baixo para cima, eu vou fazer a mesma coisa aqui, ó. 5 centímetros, vou fazer um pontinho aqui, que é a marcação de 5 centímetros, né? E em cima, de dentro para fora, eu vou marcar 3 centímetros. De baixo para cima, 5 centímetros. De dentro para fora, 3 centímetros. E vou ligar os pontos. E ficou assim. Tranquilo de fazer. Você já viu que você já está fazendo o segundo molde da idade de 4 anos e você viu que é sem segredo, né? Aqui você aprende de uma forma fácil. Esse é o objetivo desse canal. Que você aprenda e que você faça as suas peças, né? E aqui, ó. Vamos fazer o próximo quadrado aqui. Que nós vamos ter aqui. De altura, nós vamos ter 28 centímetros. Então, vamos recapitular. Altura, 28 centímetros. Largura, 25,5, tá? Então, não esquece desse detalhe. De cima, de baixo para cima, também vamos marcar aqui 5 centímetros. Centímetros, e de fora para dentro iremos marcar 6 centímetros. E vamos ligar os pontos. Então, essa é a nossa segunda modelagem, né? Parte da frente, parte das costas, tá? Muito fácil de fazer. Frente e as costas. Tenho certeza que é uma modelagem muito prática. E lembrando aqui que nós estamos falando de molde, e quando você for passar para o tecido, você tem que acrescentar 1 centímetro, na verdade, 2 centímetros, que é para a costura, né? Aqui, no meu ateliê, eu sempre costumo reaproveitar tudo. Então, assim, ó, esse papel craft aqui que você tá vendo, são papéis que vêm com materiais que eu peço pela internet, né? Eu guardo e quando eu preciso, eu uso. E tá aqui, ó, reutilizando e reaproveitando, né? Agora, nós iremos fazer o nosso terceiro molde e o último, que é para 6 anos. Vamos fazer o nosso quadrado. Que vamos ter de altura 28, né? Então, temos aqui 28 de altura por 22 de largura, né? De
cima, de baixo para cima, marcaremos também 5 centímetros. E de dentro para fora, marcaremos 3 centímetros no nosso molde para 6 anos de idade. E a mesma coisa, vamos ligar os pontos. Fizemos aqui a nossa marcação. 3 centímetros aqui em cima e 5 centímetros aqui embaixo. Agora vamos para a parte das costas, né? Vamos fazer a medida de altura 30 centímetros e de largura 27. Então, altura 30 e largura 27. Então, assim, ó, se você tá gostando, não esquece de curtir esse vídeo pra mim, de comentar o que você gostou. Se você ficou com alguma dúvida, também coloca aqui pra mim o que que você achou de dificuldade pra me responder, tá? Esse é o feedback que eu preciso saber se realmente você está aprendendo comigo. Então, agora aqui, agora vai mudar. De cima, de baixo para cima, nós vamos fazer um pontinho de 6 centímetros. Então, de baixo, ó, de baixo para cima, 6 centímetros, né? E agora aqui, em cima, de fora para dentro, eu vou fazer 6,5 centímetros. O que que eu vou fazer? Fazer o pontinho aqui no meu 6,5 centímetros. E sem segredo, vou ligar os pontos novamente, né? E assim, ó, se você quiser ter mais contato comigo, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo, o meu Telegram, que é ali todas as novidades que eu posto, tudo que eu tenho assim de novidade, eu posto ali primeiro no Telegram, para te avisar, e depois eu posto aqui no canal, né? Então assim você vai ter um contato mais direto comigo. Então aqui estamos o no nosso terceiro molde, que é para 6 anos de idade, e já terminamos o nosso terceiro molde. Você viu que foi muito fácil de fazer, muito prático de fazer, né? E você viu que eu somente reaproveitei papéis que eu tinha em casa, né? Agora é só você recortar. Lembrando que você vai ter sempre que acrescentar 2 centímetros para a costura, né? Lembre sempre que é esse molde que é o padrão na hora de você passar para o tecido. E você tá vendo que eu só tô fazendo uma parte do molde, né? Então, quando você for cortar no tecido, você vai cortar ele no tecido dobrado. Então, essa foi a nossa aula de hoje. Espero muito que você tenha gostado. Fiz com bastante carinho, que eu sei que isso ajuda muito, né? E se você quiser adquirir nossos moldes, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo o meu contato. E você pode pedir que nós mandamos para qualquer lugar, né? Os nossos papéis, eles são de gramatura 300, então são papéis duráveis, né? Não são aqueles papéis finos. Mas aqui, como eu te falei desde o começo do vídeo, eu estou reaproveitando papéis que eu recebo com materiais que eu compro na internet, né? Você viu que você é um jeito muito fácil que você fa pode fazer em casa seus moldes, fazer suas peças e aumentar a sua renda. Então, se você gostou dessa aula e está aqui até agora comigo, eu te peço que você não esqueça de curtir, compartilhar, se inscrever no canal. O que que você achou dessa aula e me aguardar para a confecção dessa peça. Até a próxima!